Nós aqui na Santa Casa de Porto Alegre, no Instituto Brugada, no Centro de Arritmias, estamos tratando uma complexidade de pacientes com arritmia bastante grande. E temos o prazer de realizar os primeiros procedimentos de ablação complexa com um novo sistema da Abbott, um InsightX, com tecnologia ominocular, sendo a inovação mais recente disponível no Brasil na área de eletrofisiologia. Um recurso poderoso, confiável e eficiente.